Agora, nas crianças, a criança ela tem crescimento, não pode usar uma placa acrílica, senão evita o crescimento. Então, esse aparelho é um aparelho de polietileno, é um aparelho que é colocado na arcada de cima, e a criança que range, às vezes, ela tem o queixinho para trás, às vezes ela ronca, então o queixo é para trás. Quando ela joga o queixo para frente no aparelho, melhora as vias aéreas e ela evita de ranger os dentes. Então, tem um aparelho tanto para adolescente e também para criança. Que na verdade a criança, a partir de 2, 3 anos, se ela range os dentes muito e a mãe escuta o barulho e está atrapalhando ela, existem esses aparelhos preventivos. Olha lá, gente, que simples, tá? a câmera Então esse aparelho, na verdade, ele não é também só para evitar de ranger os dentes. Ele é para fazer com que a criança respire melhor. Ela tem uma melhor qualidade de vida. Até a criança que chupa chupeta, mamadeira, ela tem um maior ranger de dentes, porque a língua fica baixa. Então esse aparelho, ele ajuda até a posicionar a língua melhor e o queixo melhor, avançando o queixo para evitar esse ranger de dentes, né? Para ajudar o padrão respiratório. Então vocês estão vendo que assim, o ranger de dentes não é só a parte emocional, a parte respiratória, mas também às vezes a criança range os dentes porque ela tem genética. Alguém na família range os dentes. Né? Então tem que avaliar outros fatores. Se o pai e a mãe tem isso, provavelmente a criança vai ter essa predisposição. Pode ser que sim, ele é multifatorial. Não tem como a gente afirmar também que é só essa causa. Muitas vezes a criança ela é mais tensa, mais estressada. Não quer dizer que é porque o pai também é estressado, mas a mordida da criança também interfere. Se a mordida é profunda, ele tem uma maior tendência de ranger os dentes. É muito importante a gente avaliar tudo isso, porque isso gera um problema enorme depois na vida adulta. E é importante conscientizar as crianças disso, né? De dizer quando está com a dor, da posição da língua e tudo isso também. A doutora, inclusive, fez um gibizinho. Tem esse gibi aí, né, doutora? Porque com criança a gente tem que trabalhar tudo de uma forma muito lúdica, né? Sim, esse gibi é um gibi educativo para ajudar a comunidade, porque o bruxismo, o ronco, respiração bucal, ele é uma ação social. Então a gente fez de forma lúdica, ensinando as crianças primeiro a limpar o nariz, ficar de boca fechada, postura da língua e para evitar de travar e ranger os dentes. Então o gibi está à disposição, a equipe da Excel Kids que fez, não foi só eu, então está à disposição da comunidade. Você falou dessa questão de limpar o nariz, lavar o nariz com sono nessa época do ano também ajuda a combater até mesmo a higiene do sono é muito importante antes de dormir, né? Ter certeza que a criança está com o nariz limpo, né? Escovar os dentes, mas limpar o nariz é o mais importante para ela evitar de ranger os dentes. Também tem aquela higiene do sono de tomar um banho, às vezes tomar um chazinho para relaxar, fazer uma massagem. Eu ensino muitas vezes a fazer a massagem relaxante nas crianças, porque ela fica menos tensa. E até mesmo mastigar alguma coisa dura, uma maçã, uma cenoura, antes de dormir, porque assim não fica tão tensa a musculatura e relaxa. Vai relaxar. Olha que bacana essas dicas, viu, gente? Espero que os pais aí tenham anotado todas essas dicas. Nós temos algumas perguntas aqui. Marcele, minha filha arranja muito os dentes à noite e faz barulho. Isso atrapalha o sono dela? Já disse que sim, né? 3 anos, imagina só. Na verdade, 3 anos de idade, as pessoas até perguntam, né, classe ortodôntica, como nós vamos tratar? É importante tratar quanto antes e quando a criança aceitar. Muitas vezes a gente não vai colocar aparelhinho, nós vamos fazer a prevenção, até mesmo tem que descobrir qual é a causa. Às vezes ela está ansiosa, ou ela está com o nariz entupido. Se ela está ansiosa, vamos botar esse no esporte, na natação, ou para jogar bola, ela extravasa. Mas muitas vezes se está associado a um fator respiratório ou até mesmo fator gastro. Tem criança que tem refluxo, gastrite e está associado também ao bruxismo. Então tem que descobrir a causa, mas é importante tratar, não só com o aparelhinho, às vezes pode ser simplesmente melhorando a postura, tirando a chupeta ou a mamadeira, também é uma ação. Olha, eu confesso, doutora, que eu nunca imaginei isso, assim, essa relação com a gripe, com a sinusite, né? Essa dica de lavar o nariz, eu achei ela incrível, porque realmente é a prevenção, né? Tem mais pergunta aqui, Priscila. Minha filha tem 19 anos, sempre rangeu os dentes à noite, mas nunca achei que era algo grave. Ainda dá tempo para tratamento? Essa mãe deve estar se sentindo péssima, né? Calma, dá tempo, não dá, doutora? Olha, 19 anos ela já não tem crescimento das arcadas, porque o importante da ortodontia, né, que é tratar a prevenção, o crescimento, é tratar até os 10, 12 anos. E o maior pico de crescimento da criança é de 4 a 9 anos. Mas se ela está rangendo e desgastando o dente, o melhor tratamento é uma placa, que pode ser acrílico para quem é adulto, né? E se for criança, tem que ser uma placa ou um aparelho que vai melhorar o crescimento
alinhamento das arcadas e permitir que ela respire melhor. Então, um tratamento ortopédico. Doutora, muito obrigada pelas informações. Eu achei incrível, eu adorei as dicas que a senhora nos deu. Espero ter orientado muitos pais também. Prazer estar aqui com vocês. Bom Parabéns dia. pelo trabalho, viu? Obrigada. Olha, até